E aí, galera, feliz Natal, que todos tenham um Natal santo e abençoado. Mudem o que for preciso mudar em suas vidas para viver e permanecer na comunhão com nosso Senhor Jesus Cristo. Porque isto é o que irá ditar se vão salvar-se ou se vão condenar-se. Mude o que for necessário para viver e permanecer na comunhão com Cristo. Doa o que doer. Viva e, se necessário for, morra para estar em comunhão com Jesus Cristo. Bora pro fight. Eu só vou passar uma batalha, galera. Eu só estou passando para desejar um santo e abençoado Natal para vocês e para a família de todos vocês, ok? Vou passar um aqui desse logbait. O poder que esse logbait tem contra Golem. Ele é o logbait destruidor de Golems. Eu vou passar um replay e vocês vão ver por que que eu tô falando isso. Eu não sei o que aconteceu aqui. Caiu. Esse logbait é fenomenal contra Golem. Ele exerce uma pressão absurda. E, galera, não sei o que aconteceu. Bom, vamos lá. Barrilzinho. Fiz ele gastar elixir dos dois lados. Pra mim é bom. Mais uma vez ele vai ter que gastar elixir dos dois lados. Ele separou os bárbaros, né? Eu vou incomodar ele, galera. Olha como esse logbait é incômodo. Aqui eu acho que eu vou pôr foguete. Tava pensando ou em golem de pedra ou em golem de elixir nessa hora. Também, olha, eu admito que eu pensei também em gigante elétrico. Coloquei só um barril. Foi bom ele ter gasto o barril de bárbaro. O príncipe tá ali, o assassino de tanques. Eu distraí essa fênix com os patifes. Olhem com darts por trás, o tronco para não estourar o ovo da fênix, né? Pra não nascer, né? Olha a pressão que vai indo na direita. Olha a pressão, galera. Fiz ele gastar o dragão elétrico. Aposto que ele não queria ter feito isso. E olha a pressão. Não espera ele pôr o golem, galera. Gastou o barril no Goblin com dardos. Proteger a princesa. Olha isso, galera. O jogador de golem fica maluco. Ele não sabe que hora atacar, como defender, ele não sabe, ele não sabe. Fica maluco. Goblin com dardo, sensacional, levando gigante elétrico. O foguete meu já leva, galera.
É isso. É isso. Quem gostou do vídeo já sabe o que fazer. Deixa o like, compartilha, comenta. Se não é inscrito, se inscreve. No próximo vídeo a gente se vê. Desejo que vocês fiquem bem, se cuidem, estejam todos com Deus.